E a Secretaria de Ciências e Tecnologia do Estado vai discutir a implantação das redes de comunicação de alta velocidade, as infovias. O projeto pode ajudar e muito o desenvolvimento do Estado, viabilizando novos conceitos de internet e computação. O Brasil é o país que passa mais tempo conectado à internet. Nos dias atuais, tecnologia significa, além de encurtar distâncias, geração de negócios e desenvolvimento econômico. Para isso, é preciso a criação de infraestrutura, serviços e acessos públicos para uso de novas tecnologias e redes telemáticas. A Secretaria de Estado da Ciência e Tecnologia e Ensino Superior inicia nesta quinta-feira discussões sobre tecnologias e modelos de negócio. Um workshop será realizado onde estará em evidência a implantação das redes de alta velocidade no estado. As redes de alta velocidade são, na verdade, a coluna vertebral do desenvolvimento de qualquer estado. E, particularmente, no estado do Maranhão, isso é mais importante, porque é um estado grande, de grandes dimensões territoriais, e que, para você aproximar a governança, você precisa de uma rede de alta velocidade. E isso é o que nós estamos discutindo, vamos discutir nesse workshop. O secretário José Costa disse também que as discussões têm como foco a prestação de melhor serviço para o cidadão, que tem a tecnologia uma ferramenta para as atividades diárias. Um projeto auspicioso, custa caro, mas é uma exigência da sociedade, é uma exigência do próprio governo, para que os seus órgãos funcionem mais rápido, porque as informações transitem mais rápido e o cidadão comum tem acesso a essas informações com muito mais rapidez. O evento contará com a participação de profissionais com experiências exitosas em implantação de projetos digitais, como que está sendo desenvolvido no país para os grandes eventos esportivos. Estamos trazendo uma seleção brasileira, os melhores expoentes. No que se refere a políticas públicas, no que se refere à tecnologia e às soluções, estarão presentes aqui. O workshop será realizado durante 2 dias e o secretário lembra que a expectativa é que o Estado implante as redes de alta velocidade ainda na gestão do atual governo. O recurso já está disponibilizado, já está viabilizado através do BNDES. E, enfim, quer dizer, agora nós vamos só queimando etapas, mas é um projeto que gostaríamos muito, e é o pensamento da governadora, está disponibilizando para a população ainda dentro deste governo da governadora Rosiana.